devolveu Jocinei, arranca para o ataque, Jean Mota partiu para fazer o lançamento, passou pelo alemão. Chega Português então, Gabriel Xavier já na área, bateu! Xavier faz o primeiro do Serra Dourada aos 6 minutos do segundo tempo. O Gabriel Xavier acerta um belo chute colocado no lado direito do gol do Kleber. Juliano Belletti. Que golaço do Gabriel Xavier, hein? Ele ficou por ali, recebeu bem a bola, dominou e finalizou muito bem. Bruno César briga pelo rebote. Olha o contra-ataque, Leandro em velocidade, tocou na ponta. Recebeu o Gabriel Xavier, vai pro lance individual, ficou sozinho. Leandro correu para a área, o cruzamento vem para o Leandro, de cabeça, Fernando Praz. Olha aí o lance do Gabriel Xavier cruzando. E sai no contra-ataque. Ó, o Davi está pedindo bola, abertura aqui na esquerda, bolão para o Gabriel Xavier. Avança com a bola dominada, Adalberto está na marcação, que passe para o Serginho. Gol! Gabriel Xavier é o melhor jogador da Lusa, entregando para o Serginho. Prende a bola o alemão, Xavier, Arnaldo, pro Xavier, condição legal, tira do goleiro, pintou um golaço! Gol! É de Gabriel Xavier, bela trama, saiu excelente na saída do goleiro, tirou bem, ficou na saudade o goleiro do Braga. Aí o Jean Mota na cobrança. Rondinelli de peito, bolão para o Gabriel Xavier. Pé esquerdo! Gol! É de Gabriel Xavier, é da Portuguesa. Com estilo, o Gabriel dominou com o lado de fora do pé esquerdo e mandou uma canhota forte cruzada lá em cima. Esse é um jogador diferenciado em campo já algumas partidas pela Portuguesa. É bom de bola.
Luan tentou jogar de primeira para o Gabriel Xavier. O Mauri estava na cobertura, mas o Gabriel tomou dele. Foi mais esperto, entrou na área, pênalti! Esse é o jogador da Portuguesa, é um talento da Portuguesa, o Gabriel. De passagem, Henrique. No pé de ganha, a Portuguesa leva melhor. Gabriel Xavier domina, pé direito, fez o lançamento, posição legal.